Salve, salve rapaziada do canal Natureza e Pesca, eu me chamo Ayrton Santos, sejam todos muito bem-vindos a esse canal, pessoal. Aqui tá me acostumado a me ver de camisa preta no mato. Hoje eu tô com a camisa aqui, a antiga farda do colégio, quando eu ainda estudava. E aqui estão as nossas meninas. São, teoricamente, duas chinfrondianas. Essa aqui pequenininha, vou mostrar melhor pra vocês lá. Ela aparenta ser uma valquiriana, uma negócio, como é o nome dela? Uma catleia muito estranha mesmo, folhinha comprida. E por último temos uma aclande, uma torceira considerável de aclande, porém bem sofrida, como vocês podem ver, tem bastante cochonilhazinha, não sei se é cochonilha, se é baratinha, não sei. Sei que ela parece bem debilitada. E eu trouxe elas para estar fazendo o replante, foi aquelas do vídeo da aclande que eu encontrei. E vou estar mostrando para vocês aqui também o replante, espero que elas fiquem muito bem, porque realmente lá elas estavam correndo, apesar de estarem doentes lá também, não sei porquê, elas ainda estavam correndo o risco de serem destruídas, porque toda aquela área lá é bem mais valorizada, porque é terreno em beira de praia, todo mundo quer, então são comercializados muito rápido. E aí acaba que essas bichinhas que acabam sofrendo as consequências, porque algumas das árvores têm que ser derrubadas, porque eles vão construir casas, fazer, às vezes, um jardim bem grande, bem gramado, bababá, e aí acaba que elas aqui acabam pagando os patos, tá bom, meus queridos? Então, espero que vocês gostem desse videozinho. Vou estar fazendo um replante numa área. Espero que vocês estejam gostando dessa trilhinha, viu, pessoal? Eu vou estar fazendo um replante numa área. Não sei se daqui dá pra ver. Vamos ver se dá. Aí, tá vendo essa parte bem clara no meio aqui, ó? Aqui, ó. Bem na pontinha dessa planta aqui. Aí, bem na pontinha da orquídea que eu tô segurando. Tá vendo essa parte bem branquinha aí embaixo? Ela parece o céu, né? Ela brilha como se fosse o céu. Essa parte branquinha aí. Então, porque é a água que tem ali, então é o reflexo do céu. Então dá pra ver que aqui tem um grande nível de umidade. E lá onde elas estavam, era um local bem úmido mesmo, beira de praia. E aqui é igual, é bem úmido também. E não fica tão longe da praia. Fica mais ou menos um quilômetro, 1,5 km mais ou menos. Bom, 5 horas da manhã. Acho que eu tô com cara de sono. Acho que não. 5 horas da manhã, graças a Deus, tenho o privilégio de poder estar no meio dessa natureza, respirando esse ar puro. Olha que silêncio. Olha os pássaros cantando. Isso pra mim não tem preço, pessoal, é uma maravilha. Bom, a árvore que eu vou estar colocando elas é essa daqui, ó. É uma árvore bem grossa. Eu não sei se é uma jataipeba, mas parece bastante. E aí eu vou colocar uma no meio ali e outra talvez um pouquinho mais para cima, dependendo da dificuldade para subir nessa árvore, porque assim, a minha intenção é ajudar as plantas, mas sem me colocar em. Eu fico meio assustado porque, como aqui tem muita bromélia, a bromélia gosta de esconder cobra. Bom, como a minha intenção é ajudar as plantas, porém não me colocando em muito risco, tá bom, pessoal? Então eu vou ver até onde eu consigo subir uma árvore bem alta, mais ou menos uns 40 metros de altura total. Então eu vou ver, vou subir ali uns 10 e depois vou ver se eu conseguir subir mais, tudo bem. A gente vai colocar elas no mais alto possível. Se eu não conseguir subir muito, eu vou colocar até onde der, porque a gente só pega onde o braço alcança, né? Além disso aí a gente não consegue pegar. Então, tudo bem, vamos lá. Infelizmente não vou poder filmar a subida pra vocês, mas lá em cima a gente retorna. Bom, meus queridos, subi aqui já. Quando a gente chega em cima, a gente tem duas sensações. Uma de paz, duas sensações. Uma de paz, tranquilidade, poder ver a mata de cima, assim, é muito confortável. Porém, a gente tem um outro pensamento também. A gente pensa, rapaz, a pessoa tem que gostar muito do que faz pra chegar a esse nível de risco. Bom, eu tô a mais ou menos uns 15, 16 metros ou mais um pouco de profundidade, não, de altura.
E eu vou estar plantando uma. Eu vou virar a câmera aqui para vocês poderem observar. Aqui já pega bastante luminosidade, ó, como vocês podem ver, ó, bem aberta aqui em cima. A Clande estava mais ou menos nesse ambiente, mais ou menos a essa altura assim. E a luminosidade parecia bastante. Eu não sei se aqui é o pé de Jataipeba, mas parece também que as folhas dela são bem falhadinhas. Passa a luminosidade, principalmente o sol das 11 até 1 hora mais ou menos. Olha que vista incrível, pessoal, daqui de cima. A Mata Atlântica na sua maior essência. Bom, meus queridos, o local que eu vou estar plantando vai ser aqui, tá vendo? Tem uma bifurcação aqui. E eu escolhi aqui porque tem, como vocês podem ver ali no meio, tem umas folhinhas. E essas folhas juntam alguns nutrientes para a planta. E junta água também. As folhas se mantêm úmidas ali, então a planta ela tem água por um pouco mais de tempo. Ainda mais nesse verão, que o verão daqui é rigoroso, é muito quente, muito quente. E não chove, muito quente e não chove. Então, as poucas vezes que chove, essas folhas vão se umedecerem e vai levar um pouco mais de tempo hidratando a planta, tá bom? Essa bifurcação também ajuda no tempo de chuva. A água desce aqui nesse tronco e meio que empoça ali. A água desce aqui nesse tronco e meio que empoça ali. Porém, como vocês podem ver, ó, a borda ela permite que a água saia, o excesso saia. Então, nunca vamos ter assim água suficiente para afogar a planta e sempre vamos ter água suficiente para mantê-la hidratada por um bom tempo. Eu não vou conseguir filmar o processo de colocar ela lá, até porque eu estou em um tronco e tenho que colocar ela em outro. Então, eu vou precisar de minhas 2 mãos e os meus 2 pés e talvez os meus dentes segurando em algum outro lugar aí para ver se eu não caio. Mas, de qualquer forma, assim que eu concluir o serviço, eu volto com vocês aqui. E espero que vocês possam estar apreciando mais esse belo vídeo, mais esse belo replante. Então, meus queridos, finalizei o plantio aqui. Deu um pouquinho de trabalho, mas a sensação de dever cumprido é maravilhosa. Eu acho que é isso que vocês devem sentir quando plantam suas orquídeas aí em casa. Realmente é uma sensação muito maravilhosa. Já ganhei meu dia, sinceramente, de coração. Bom, essa aqui é a Clande. Eu embrulhei ela direitinho aqui nesse substrato, tá vendo? Natural. Ela não prendi porque ficou até bem firmezinha aí, tá bem abraçada. Acredito que ela vai estar super bem aí. Acredito firmemente nisso. Ficou linda. Vou até mandar uma foto dessa pro Instagram. Ó, se você não tá me seguindo no Instagram, por favor, natureza.e.pesca. Meu Instagram, natureza e pesca. Vou até deixar aqui na descrição. É só, não vai nos primeiros comentários, vai estar lá no primeiro comentário. É só descer aqui, no primeiro comentário vai estar lá. Você clica no link, partiu o Instagram, me ajuda lá, me segue lá também. Eu vou deixar também para vocês o link do meu. Já mostra as orquídeas. Vou deixar lá para vocês também o link da minha página no Facebook. Eu vou pedir de coração, se você puder me ajudar lá na página. Isso aqui não é nenhuma recomendação, é realmente um pedido de coração. Se vocês puderem me ajudar lá na página. Então, meus queridos, gostaram do vídeo? Bom, pessoal, há um tempo atrás a gente lançou um projeto de reintrodução das orquídeas, que a gente tira de locais que estão correndo risco e colocamos em outros locais que não estão, que as plantas não estão correndo tanto risco quanto estavam lá no local que elas pertenciam. Tem sido um sucesso, a gente começou tem pouco tempo, mas já conseguimos salvar algumas, estamos continuando, é claro, vamos continuar até quando der, tudo bem, meus queridos? E assim, pessoal, a gente tem salvado as orquídeas e muitas vezes a gente tem visto pessoas, seres humanos, passando por umas dificuldades muito grandes que a gente não tem como ajudar. Então, eu tenho mais um projeto aqui que eu estou estudando. Na verdade, não é nem estudando, já estou colocando em prática, pessoal. Que tá ajudando o pessoal menos favorecidos, porque depois dessa crise toda aí, a gente viu que os preços das coisas dobraram em 5 meses. A gente usa como exemplo a bandejinha de frango, filézinho de peito, que é normal, todo mundo come, custava R$12,50, hoje custa R$24,50, ou seja, dobrou em 5 meses. E tem várias e várias pessoas aqui que atualmente estão vivendo de auxílio emergencial, reduzido já, é claro. E assim que passar o auxílio emergencial, essas pessoas vão voltar a viver da renda do Bolsa Família, que é R$130 aí, varia um pouco de família para família. E a gente sabe muito bem que depois que as coisas subiram de valor,
R$ 130 não tem como passar o mês, com certeza não tem como passar o mês. Então, pessoal, o que eu estou querendo fazer? Bom, eu gosto muito de pescar, muito mesmo de pescar. Sempre que eu pude pescar, que eu pegava alguma coisa, eu tirava um pouco para mim, vendia um pouquinho para ajudar a pagar as contas e o restante eu vendia com preço super acessível para as pessoas, ou então simplesmente eu dava para aquelas pessoas que não tinham condição. Assim, não estou falando aqui que eu sou bonzinho e tudo mais, mas eu acredito que o bem ficou para a gente fazer, independente de qualquer coisa, e não para a gente fazer e falar. Eu estou comentando com vocês porque realmente é uma coisa que eu já venho fazendo há muito tempo e eu quero expandir isso. O que acontece? Bom, como eu perdi meu emprego, tenho vivido aqui também basicamente de fazer rifas, o canal também estava me pagando um pouquinho, agora está praticamente zero. Então, pessoal, eu estou querendo adquirir uma pequena embarcação, porque a gente pescando assim, andando, a gente pega, mas pega bem pouco, praticamente só para o consumo. Então eu estou querendo adquirir uma pequena embarcação para poder ir um pouco mais longe, poder pegar uma quantidade um pouco maior de peixe e poder estar ajudando essas pessoas, porque eu tenho certeza, eu já estou vendo gente praticamente passando fome. São famílias, crianças e não é legal. E às vezes a gente vê aquilo e se sente impotente, como eu falei para vocês, estou vendo praticamente a base das rifas que eu estou fazendo aqui. Então o que eu estou planejando, pessoal, adquirir uma pequena embarcação, mas para isso eu ia precisar da ajuda de vocês, claro. Eu não vou falar quanto custa a embarcação, mas apareceu de repente, num preço super acessível. Não é barato, porque se fosse barato eu me esforçava por atrás e conseguiria comprar, e não é tão caro ao ponto de um grupo de pessoas não conseguir adquirir, tá bom, meus queridos? Se você quiser fazer parte também, ninguém é obrigado a nada, a situação tá muito difícil para todo mundo, mas assim, R$10, R$20, R$5, eu tenho certeza que não vai empobrecer a gente e vai poder ajudar muitas pessoas. Você vai estar ajudando diretamente, não só a mim, mas como as pessoas que moram aqui e que com certeza não vão ter poder aquisitivo para estar comprando a própria comida, a própria alimentação. E o nosso projeto é esse, tá? Salvando vidas, levando alimentação de qualidade por um preço super acessível ou até de graça, tá bom? Como eu sempre fiz. E Deus tem me abençoado muito, eu sou muito grato mesmo a Deus. Eu acredito que tudo que a gente faz conta, tudo que a gente faz conta. E Deus vem me abençoando grandemente. E de repente eu já estou há um tempo com esse pensamento aí de estar adquirindo, e por mais incrível que pareça, apareceu uma embarcação até próximo aqui de onde eu moro, e o preço tá bom, dá para adquirir, assim, sozinho não tenho capacidade, mas de qualquer forma é um sinal de que o caminho é esse, o caminho que eu tenho que seguir é esse, o caminho que eu tenho que seguir é esse, porque Deus está vendo que esse não é um projeto que vai favorecer a mim só, vai favorecer muitas famílias, e quando a gente faz um trabalho que favorece a várias pessoas, que várias pessoas se beneficiam, isso agrada muito a Deus, isso deixa muita gente bem, deixa Deus feliz, e a gente também fica bem, que a gente ganha um pouco e tem como ajudar outras pessoas, tá bom, meus queridos? Isso é uma vontade, um desejo que estava no meu coração aqui, que tinha um tempo que eu estava querendo falar com vocês. E agora eu vou deixar esse videozinho aqui nos próximos finais de vídeo para que essa mensagem chegue na maior quantidade de pessoas possível, tá bom, meus queridos? Mais uma vez, muito obrigado por tudo, que Deus abençoe cada um de vocês da mesma maneira que tem me abençoado grandemente.